folhas de papel alumínio para um ventilador. Uma não foi o suficiente. Vamos tentar agora com 3 folhas e vamos ver se vai parar. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Nossa, muito fácil que cortou isso aqui. Agora com 5 folhas, vamos ver se vai parar essas hélices. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Nossa, picotou no meio 5 folhas, muito fácil. 7 folhas. Vamos lá, vamos ver. 3, 2, 1 e foi. Nossa, foi por muito pouco. Eu acho que com umas 10 ou 15 vai parar essas hélices. Vamos tentar agora com 10 folhas. Eu acho que vai ser o suficiente para parar esse ventilador. Vamos lá, hein? 3, 2, 1 e foi. Nossa, a Ana ainda picotou tudo. 15 folhas. Eu acho que agora eu vou conseguir parar esse ventilador. 3, 2, 1 e foi. Nossa, 15 folhas foram o suficiente para parar essas hélices.